canal do Fusca do Bini tá onde? Hospital Clube Car. Viemos gravar, participar de uma live aqui, gravar um vídeo, jogar um pibolim. Jogar um pibolim? Vamos lá, vamos. Cadê as crianças? Eu falei pro João que ia ter umas crianças aqui respondendo umas perguntas. Cadê as crianças? Nós chegamos cedo. Vamos ali fazer um lanche, jogar um pibolim? Tamo junto, hein? Filho, se inscreve no canal. Vamos puxar a vinhetinha daqui assim, ó. Dá a mão aqui, ó. Aqui, ó. Deixa o like, senão não rola. Vamos lá, vinheta. Um, dois, três e... Uá! Aqui na oficina aqui tem um exemplo de uma Land Rover que você tem que tirar a cabine. Falei pro Joãozinho aqui, ó. Ó, você separa a parte de baixo, com o chassi, o motor, a caixa da cabine. Isso para trocar a correia dentada e fazer outras manutenções. Que difícil, hein? Que gasto. Gasto tem com mecânico. Quanto que vai de hora de oficina, mecânico, só para descabinar o carro? Ainda bem que o Fusca é mais tranquilo a manutenção, né? Entrada do banheiro aqui. É o quê, filho? É duas... Duas portas traseiras de... Da caçamba da F1000, certo? Olha só. Aí o Fusca do Bini vai vir filmar no banheiro, mas só na parte. Olha que bacana aqui, ó, para lavar as mãos. É uma mangueira de gasolina, filho. Vamos ver, vamos ver. Tem que pisar. Eu acho que tem que pisar, tem que bombar aqui. Eu vou descobrir como que faz. Aqui, ó. O João descobriu, olha. Você pisa ali para liberar a água, pisa e solta. Você dá uma bombada aqui, ó. Como se fosse gasolina. Que bom que se fosse gasolina isso daqui, né? Que bacana. Daí, aqui é o mictório do banheiro masculino, né? Aqui é o jardim. Olha só, galera. Olha onde que vai. Poxa. Que bacana. Que bacana. Ó, o João já aprendeu a pisar, a acelerar aqui. O Hospital Clube Car, Fusca do Bini mostrou até os detalhes do banheiro aqui, né? Então hoje vai ter uma live aqui, começa às 20 horas, chegamos cedo, tem um pimbolim ali, ó. Vamos mostrar aqui pra vocês como que é. Já deixei o Fuscão aqui, ó, Hospital Clube Car. Lá atrás tem um Joãozinho lá jogando pimbolim. Uma Fiat Strada ali, aquela Land Rover que eu falei descabinada, tem um Fiat 147 lá, olha que bacana, o Joãozinho ali só no pimbolim. Antes da gravação, vamos comer um pão com bolinho aqui, ó. Ó, o Joãozinho saiu da escola, tá gostoso, filho? Pãozinho com bolinho, comer a maionesezinha aqui, no capricho, ó o Joãozinho lá. Olha lá, meu chapéu. Devagar com a maionese, filho. Mel do pólen. Tá gostoso? Aham, uhum. Nutelinha, quem come hambúrguer, como? Sem nada. Não, mas daí chegou uma batata, o quê? Especial. Especial. Meu chapéu, que beleza. Batata especial. E vem aqui pro Hospital Clube Car. Venha pra cá. Venha conhecer aqui, né, filha? É, ó. Tem até comida. Boa. Mais importante, quase. Galera, nos preparativos da live aqui, então vai ter a live, eu vou tentar transmitir a live ao vivo pelo meu canal. Vai ser a primeira vez que eu faço uma live ao vivo. E vamos ver se vai dar certo. Se não der ali pelo computador, vai com o meu telefone. Então, daí vai ser essa, vou fazer uma introdução, daí vai ter a live. Galera, teve a live aqui no Hospital Clube Car, foi muito legal. Eu fui convidado aqui para fazer, eu vou colocar a live que foi transmitida por eles, eu vou colocar aqui para você ver,
assiste, que ficou bem bacana. Ficou bem bacana. Tamo junto. Hospital Clube Car, valeu pelo convite. Você tá comigo? Se inscreve no meu canal, continua aí que tem bastante coisa bacana. Confere aí. Confere a live aí, galera. Pode contar pra gente. Pessoal, vamos chamar aí um entrevistado especial aí. O nosso amigo aí, André Bini, do canal Busca do Bini. Uma salva de palmas para o André Bini. O Fiqueiro! Fala, galera! Tudo beleza? Beleza! Mais charme! É mais charme menos, beleza? Mais charme. Isso aí. Vamos lá! Conta um pouco pra nós aí da história do teu curso aí. Mostra um pouco pra nós dele aí. Então, acho que, como, pra qual câmera que eu olho? Olha na tela. Isso aqui é legenda. Todos que estão aqui, todo mundo tem uma história do curso, né? Certeza. Todo mundo, cara. As boas. Umas boas, outras coisas. Joga o 3G pra você. Vamos ver se é uma música, né? Olha só. Fuk! Aprendeu o que eu tinha que no Fuk. Pronto, foi também. Qual é o nome? Tem um? Porta se abre. Geralmente é bem assim, né? É isso aí. Quando precisa decorar aí. Então eu sempre quis ter um Fusca. E como eu aprendi a dirigir um Fusca, apareceu a oportunidade fazem 5 anos. Eu tinha dúvidas se o Fusca aguentava todo dia eu trabalhar com ele. É mais fácil você não aguentar. É mais fácil eu não aguentar. Então, deu certo e nesses 5 anos, ele nunca me deixou na rua. Eu que deixei ele na rua uma vez. É, estava na ponta da língua. Mas se você não fala... Mas foi uma vez só que eu precisei deixar ele na rua. É a nossa, filho. É aqui? Então, mas tô falando com o nosso cabo. Nosso cabo aqui? Caramba! Caramba! Nosso Wi-Fi. Primeiro carro zero que ele comprou foi em 80, um Fusca Fafá. Um verdinho abacate. Fusca Fafá é muito bacana. Tinha quase nada. É chique no último. Cabo de óculos. E ainda continua sendo carro de macho, né? Agora tem uns que põem uns acessórios, assim, os bagageiros, alto pimenta, não sei, né? Continua. Você tem um canal no YouTube também, né? Vou com o canal no YouTube. Então, como é que eu vou o nome do canal? Do Bini. Se inscreve lá. Inscreva lá você também. Quem está assistindo aí, se inscreve para dar uma força no canal. Eu conto histórias. Conto a história do meu Fusca. Dou dicas. Conto o meu trajeto, meu dia a dia. Menino que vi um vídeo lá perguntando se você dá carona, né? Meu filho. Meu filho ama o Fusca. Você não pode perguntar para o cara que está querendo um Fusca, porque você não pode ser uma pessoa deselegante. Por que seu carro não compra um carro? Não, você falou que tinha uma gasolina. Interessante que você tem um carro também, né? Que cobra de cheiro de Fusca, cobra de volante de come, e cheiro de fome. Tem algum comentário? O meu tá travado faz hora aqui. Tem que fazer, né, galera? Não. Por isso que eu quero chamar. Fala meus guri. Tá travado aí. O cheiro deve ficar mais gostoso, né? É tão ruim que não possa piorar. Não, você falou que tem um terminal, Fuscão? Tem um terminal meu Fuscão. Isso. Terminal no motorbox, não. No motor. Então, é, mas é, o meu Chevette é terminado, o motor não é assim. Pensei que não é reta, né? É aquela velha história, você faz ele com 0,6 de pressão. É. Na primeira volta você acha que tá super forte.
da câmera. É, na verdade, a gente antes ia lá e media, agora tá 0,100, não sei o quê. E a gente vai tipo, regular e fala assim, ah, é só dá um negocinho nesse botão aqui, nesse parafuso. Parafuso, dá uma boa. É, já tá usando produções de valor, né? Vamos aumentar aquele parafuso. Tá faltando dois, cara. Não tá dando mais pra aumentar aquele parafuso, tô chegando aqui lá, já tem espanhol. Não, mas é massa. Mas quando eu achei a qualidade do vídeo um pouco, desculpa nós. Então, comecei com o canal, eu tô aqui, mas acho que por causa do canal, né? Conhecendo. Sim, sim. É um cara que agrada muita gente, tem gente que não gosta, mas agrada muita gente e faz muitos amigos. Eu até brinco se o teu Fusca estragar na rua, quebrar alguma coisa, logo para o cara para ajudar você. Exatamente. Se acaba a bateria, você está empurrando o teu Fusca sozinho. Ah, o cara do lado da rua corre e ajuda você. É isso. O Chevette é diferente. Se o teu Chevette enguiçar na rua, você prepara um, já vem correndo com um litro de gasolina, taca fogo. Esses dias eu fui buscar o Fusca pra gente fazer uma manutenção. Fiquei na rua. Eita! Quebrou o carro do acelerador. O dono acontece isso. Vem na frente da loja do carro. O problema é que o dia que quebrou, ele quebrou na vinda e quebrou na ida. Na volta. Bem na mesma loja do Bigal. Essa é uma característica do Fusca. É, normal. Mas o pessoal não vem pra Harley. Por que o pessoal vai pra Harley? Eu gosto daquela aberta. Além da Harley. O cara compra o Fusca pra ver se ele sai. Exatamente. O cara da loja vem falar, não, porque eu já tive Fusca e não sei o quê. 40 minutos que eu tenho que estar falando. Sábado à tarde a gente tá aberto? Mas é. Pergunta se sábado à tarde a gente tá aberto. Sábado à tarde a gente tá aberto. Foi uma pergunta. Olha. Melhor não, né? Parar de arrumar essas confusão, hein? Às vezes não. Depende da pinta. Depende. Não, mas só pra falar, o cinema ela trabalha de segunda a sexta. No sábado, tem sábado que a gente tá aqui, tem sábado que a gente não tá, intercalado. Tá? Então, às vezes a gente duvida fazer uma manutenção, o cliente reserva horário pra gente vir. Fazer manutenção no sábado, tá aqui. Mas não é todo sábado. E no sábado, a gente faz manutenção é das 8h30 ao meio-dia. Depois é churrasco e trips. Depois é churrasco e trips. Só a cachaça é rapidinho. Mas às vezes demora. Fazendo uma propaganda no canal agora, você falou sobre cabo do acelerador. O cabo do acelerador busca sempre arrebenta. Eu tenho um vídeo ensinando como fazer um cabo reforçado. Sabe como? De aço revestido, o vulgo, cabo de varal. Aí, ó. Tá vendo? Resumindo, campeão. Por isso que essa compra dessa pra Fusca até no mercado. Ele vai lá no açougue do mercado, não vem, eu tenho aqui de contrafilé. E quer um cabo de embreagem, quer um cabo de embreagem do Fusca. Agora faz o Fusca, na verdade, o Fusquinha faz parte da a maior parte do Brasil. Tem resolução aqui da transmissão. Em Curitiba ainda tem um amigo meu. Eu não sei que é aqui no norte. Mas é o artista. E eu sempre mando a música. Sempre tá um reunidão aí. Você viu? Eu preciso fazer um passeio sozinho. Na verdade. Essa aqui é a melhor função do Fusca. Você nunca pode ser sozinho. Você nunca tá sozinho. Se você sair, você tem que ligar pra mim. Você é o cara da piscina, um pouco difícil. Eu tô sempre com o eu já vi uma coisa que vocês não vão acreditar. Não vão acreditar. Eu vi uma areia retocando o Fusca no sábado. Eu vi. Uma areia retocando o Fusca. Viu? E vocês vão acreditar num cara vestido de Chaves? O cara tá de Chaves, não acredito. Eu não tô aí, Fábio. Outra dúvida, outra coisa complicada do Fusca, né? Não, tem. Eu acho que não é o horário. Pergunta errada.
Fubá tá aberto. Sei lá, aí, galera. Deixa eu te perguntar, e quais é as perguntas que não se deve fazer com o futuro? Quando você pega a carona, pera aí. Você nunca pode perguntar assim, o que que teu Fusca cheira a gasolina? É, mas você fala assim, porque eu rodo com ele usando gasolina para o combustível. Exatamente, é porque meu carro é alto. Olha aqui, ó. Você nunca pode perguntar. Provavelmente está vazando. Se acabar o cheiro, eu vou combustível. É, vai ter. Pode ficar tranquilo, agora eu tenho que estar vazando aí. Qualquer coisa pega pão, mas tá, pode ficar sem nada. Importância do... Caso você tombasse, podia sair pela parte de baixo. Na verdade, não era saída, na verdade é freio, né? Esse dia também tem que ser. Tá só freio. Esse aí, ele não tem saída de emergência. Se tombar, morre. Ah, se tombar aquilo ali, cara. Era, mas é massa, porque o Fusca, né? Eu tinha um Fusca. Azulzinho com roda monco, perfilzinho baixo, rebaixado. E, cara, você ficava só imaginando as coisas, velho. O cão, velho, dava 120, você achava que tava de Fórmula 1, entendeu? A bola do câmbio é um santo, assim, sabe? Aquela coisa com silicone. É uma outra, Rafael, que parece. Um caranguejo dentro, né? Vocês tiram sal, mas o Fusca, a Sport, o Mundial, o volantinho dele. Era uma latinha, né, de cera. Era uma latinha de cera. Mesmo tamanho. Uma latinha de cera canada, mano. E daí você chegava no cara do escapamento, não é que nem hoje, né? Você fala lá, o cara fala, né? Escapamento não sei o quê, tipo que não, passou, não sei o quê. Você chegava lá e falava pro cara, ô, faz um pinto louco no bichão aí. Um pinto louco, né? Era o capetinho. Capetinho era dimensionado. Era dimensionado, daí era dimensionado. Espingardinho de pressão. O cara colocava aquela. Pra falar a verdade, isso aí era um cilindro antigamente, né? Que andava com a placa. Então, mas isso aí, quem teve Fusca sabe essa lixinha para lixar patinado, lixando patinado. Lixar patinado, tem que levar sempre a lixa dele. Exato. Falando em lixa de unha, sabe que os caras colocaram lixa de unha no Robocop? Vem, é opcional. Não, é. Vem com platinado também? Não, ele vem naquela cozinha com o manual ali. Na verdade, lá eles colocaram só a resina. Tem uma característica, infelizmente, que quando chove, entra água trigo no assoalho. Com o Chevette acontece isso? Não, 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 Chevette, não, não, Chevette, não, não, pelo assoalho, pelo assoalho ele sai água. Entra pela parte de cima. É um treino ali embaixo. O Chevette, o cara vê o nível da água pelo assoalho, no caso. O cara fala assim, ô, ele pegou a água, se chove, ele pula preta lá. Então tá tudo certo, seu frentista. Não entra água. Essa era a dúvida que eu tinha antes de cortar o teto dele. E onde eu moro, a garagem da minha casa, não é coberta. Fazem 3 anos que eu tenho teto top. Esses 3 anos foi um tempo que pegou toda a chuva que tinha e não entrava. Mas sai, bom, não sai barato, né? Pra fazer um. Na horizontal. Na lateral. Na direção do teto mesmo. Na
Eu e o do amigo nosso lá, que é irmão do tio lá do Lauro. Esse é o famoso olho de sapo. Tem que mandar pra cá. Olho de boi. Massa. Já que entrou nesse assunto aí, conta um pouco pra lá das modificações que teve no fusqueiro. Que você... Cara, você mexeu, Marcelo, cara. Eu sou um fusqueiro que não tem medo de fazer modificação no fusqueiro. Você não é o tal do Zé Frizinho? Não sou o tal do Zé Frizinho. Vai pro lado dele. Quem é o Zé Frizinho? Zé Frizinho é o cara que, em hipótese alguma, ele mexe no fusca, ele não tira a originalidade por nada. Existe uma tecnologia muito boa, que é a ignição eletrônica. Teu Chevette tem ignição eletrônica? Sei não, Lino. Acho que tem sim, né? É. O Zé Frizinho é o cara que até hoje não pode jogar por dia. Ele tem medo de tirar o platinado, que vai tirar a originalidade do projeto. Meu Chevette é todo original. É. Aham, feito pela NASA. Eu vi a alavanca de câmbio dele, que viu? É, uma pecinha, coisinha nada. É, e aquilo ali foi bagatela, né? Mas eu penso que eu tento não carro. Vamos falar. Que não, não vê. Ele estava contando as modificações lá. Então, vamos lá. Na parte externa, eu fiz poucas modificações, além do teto, né? Que cortou. O que você quer que funcione aqui? O teto do carro. Se olhando, tem. Tentei usar os acessórios que usava na década de 70, que é as guias redondas e o para-choque. E lá para frente não tem mais nada de diferente. Uma coisa que eu achei bacana é o pisca no para-choque. O para-choque era moda. Era moda. Os Fusca mais modernos, né? Os caras faziam isso aí, né? Apareceu no Fusca mexicano. E aí procurando pisca bem agora. Antigamente já coitava, já colocava ali. É, mas tem coisa que daí colocava meia luz, não ficava no farol. Não ficava no farol. Então, não pisca. O meu chefe é esse aqui. O meu também é assim. Tudo coisa da época que era moda mesmo. Oi, o retrovisor lá. Esse retrovisor eu peguei num Hot Wheels. Eu pensei, falei, dá pra colocar... Cada vez que eu abro aqui tem um golpe. Que o Fusca originalmente não tinha... Os Gol até 82, acho, se não me engano, 82, 83, era opcional, você pedia o lado do passageiro. Vinha só... Não tem da minha F-75? Não, tu não tem dos dois lados. Não tem nada. Não tem nada lá, velho. Nem gasolina. Quando eu comprei o Fusca, ele tinha um retrovisor do lado do motorista, de plástico. Desse tamanho, na frente da ventarola. Não abri a ventarola porque não tinha uma configuração de ventarola. Não sei como é que faz. Qual faz você tá? Antigamente, eu coloquei um Fusca. Não, mas é massa, tá? Parabéns, Fusca. Eu dei aquela rebaixadinha social que os fusqueiros chamam. Só para tirar um pouco a. Catraca você recupera. Não ficou tão rebaixado assim, não raspa na lombada. Ela tem que servir para o uso, né? Não é só. Agora. Eu vi o passado do Marcelo, é para o uso. É, ele mandou cortar. Como é que é a suspensão de rosca? De vez em quando cai. De vez em quando cai, isso aí vai pôr para que direção de carro. Perdido na pista. Um dia ele voltando embora perdeu metade da suspensão. Cara, tinha que ser a direção do carro, cara. Freio. Para que? Não, freio. Você está fazendo o motor. Não tem que fazer o carro andar. Você quer parar? Esse é o objetivo. Tem para que parar. E uma, falando em parar, uma inovação que eu fiquei surpreendido até, quando levei meu carro fazendo a revisão, o meu Fusca veio original com freio a disco na frente. Levou o Fusca fazer revisão? Você não manda nem ter um carro zero lá, Marcelo. Que deixante, né? Levou o Fusca ontem? Fazer revisão. Naquela gatinha por baixo. Veio com freio a disco na frente, acredita? Mas é original. Esse é original. Esse é o 1500, né? Esse 1500, era o chamado Fuscão. Dentro do cara manja. O primeiro fã dele. Aí, ó. Fuscão 1500 com freio a disco. O Fuscão, na época, era a inovação do Fuscão. Era a sensação. Aí era o jacarandá. Ó, você tá saindo.
Depois do Lúcio começou na pedra. Verdade, isso aqui eu tenho. Isso aqui eu tenho. Então fechou. Eu não tenho esse aqui. Certeza. 72 ou 3, acho. Não, 74 é nascido, nasceu em 92? 92. Não, mas que massa, cara. Cara, é bacana, o legal do Fusca, eu já falei que faz amigos. Se você tá triste, Fusca, você vai fazer amigos. Exatamente. Qual que é o primeiro amigo que você faz? O mecânico, né? Ou não. Você arrumou ele de nada, cara. Aí, o cara tá falando isso porque ele quer vender o Fusca. O Chaveteiro, na verdade, ele faz tipo três amigos garantidos. Porque é você na mulher e três empurrando. Tem que dar venda. Massa, né? E o. Falando em mecânico, você é mecânico? Hoje em dia, a Land Rover faz um mês e pouco, daí você voltar. Os mecânicos que mexem apenas em carro moderno, tipo, que é esse vídeo aqui? Tipo, vai apresentar que eles fazem? Melhor não. A profissão, o que eles fazem? Vídeo? Conecta na central para ver o erro no data log lá que está acontecendo no motor. O que o mecânico de Fusca tem que fazer? Coloca a máquina de datilografia. Conecta ali no motor. E tem que usar o ouvido, né? Como que você regula o ponto do GPS? Toda pistola? Fica certo. Final é 16. Mas a maioria é o quê? É no ouvido, né? Hoje em dia está difícil achar um mecânico. Sabe mexer no carburador. Tem um ouvido para regular o ponto, para regular a mistura ar-combustível do carburador. Achou? Ainda mais quando a carburação dupla. Quando eu vou lá, está regulando o Xenex, eles falam em casa. O ponto é a hora de grilar. A hora de grilar. Os pedaços. Olha isso, grilar. Meu Deus do céu. Vai adiantando, começa a grelhar, você volta um pouquinho, estabiliza, né? É isso. Você tem que andar por aqui, volta para ver se está pesado a partir. Se tiver pesado, você volta mais um pouquinho. Exatamente. É, hoje está bem escasso achar mecânico para carro antigo mesmo. Até então a gente tinha uma foto de mecânico de Polo, de HB20, só que ele não quis deixar mostrar. Ele estava de calça leve e tudo isso. Tinha essa foto, mas ele não interessante. Fazendo coisa. Mecânico de carro antigo, você chegava e já tinha. Já tinha fechado as costas. Já tinha calendário. Não era nem do ano. O calendário era 10 anos atrás. No banheiro você tinha que trepar por cima dos pedaços. Era o Rochadinho Santonha que tinha aqui? É. Cara, você era o Rochadinha? Nossa! Eu era criança, piazinha, né? É, faz uns 50 anos atrás, né? Faz tempo, mas o pessoal faz mesmo. Tinha playboy naquela ficha. Mesmo vendo isso aí, às vezes em quando você passa umas barbearias aí. O cara tá com um paninho quente no rosto. Passando hidratante da boca. Rolinha quente na cara. Produtos macholantes. O Charles não se faz Chaves como tinha dito. O Rafa foi evoluindo, né? O Rafa não evoluiu muito, né, cara? É, cuidado com a evolução. Não, mas é massa, cara. Porque na época que eu era piada, cara, tinha na parteira. Da tiazinha. Tinha a coisa da tiazinha. Tinha o TV Colosso pra frente. Nossa, cara. Que deu? Mas o que você tem ouvindo aqui para falar, meu irmão, do programa aqui, mas 99,9% é só falar do negócio de língua, né?
A vida já é complicada. Tá tentando mandar imagem? Claro que nós estamos perdendo. Reúne família, né? Agora baixou tudo. Esse carro antigo. Carro antigo. Se eu puder puxar o primeiro aí, acho que. 99% ali é a família. Vai filho, vai esposa. Ele reúne a família, né? Pra a esposa discutir quando você gastou. Não, não, essa parte não. Que tá faltando? Você comprou a turbina? Então reúne toda a família. Tem uma linha, mas você não comprou o rejunto? Pois é, comprou o rejunto. Ele vai olhar no portão do lugar, tá com um deck nova lá. Tá esperando. Prioridade, né? Prioridade. A primeira vez que ele ia numa Tupperware nova, o cara não tá com o air. Bom, o cara fica o dia inteiro, trabalhando. Se você meter no celular, no celular no carro. É, aí chega a ver só porque o cara tá um pouquinho alegre. Alegre. O cara tá bom. Deixa eu só ver aqui. Quem nunca fez uma compra no Mercado Livre escondido? Nossa. O Dudu pediu, né? Eu recebo as compras do dia. Pelo que nós compramos, ainda é com a CC. Agora você falou o Mercado Livre, conta uma. Aqui, cara, no HCC, se você quiser comprar alguma coisa, manda no endereço daqui, se eu também não posso saber. Porque aqui é tudo a vizinhança, manda aqui. Você comprou uma coisa escondida, chega aqui. Os caras casados que querem esconder as coisas das mulheres, manda tudo aqui na oficina aqui. Falando nisso, chegou uma peça pra você. Nem sei do que você tá falando. O que é, Bertinho? Eu tenho que baixar o vídeo. Ah, eu acho que deve ser. Deve ser uma camiseta nova, né? André. Ah, não, trufa. É, a caixa de suspensão. Você só vai ver. É uma máquina de porcelana. Cozinha, né? Moça, né? Cozinha, ah, né? Bacana, bacana. Você já perde a amizade com a esposa, né? Já era. Uma vez chegou uma... Ela quase chegando uma peça da Fusca, eu combinei com o porteiro na casa. Se chegar, você não interpone, né, cara? Pera, depois eu venho aqui. Vou levar minha cachorra. Pergunta. Lá em casa, bem tranquilo, acompanhando o aplicativo dos Correios. Tá no telefone. Ah, tipo encomenda aqui. O que chegou aí? O quê? Perdeu a amizade com a mulher. É, já era. Por bobeira. Não, me escuta. Culpa é você perdeu. Você conversou com o porteiro e pediu a tua mulher falar que é o seguinte. Ele tinha pressão, eu pago o dobro. Eu acho que ela foi isso, cara. Certeza. Pensamos nisso. Longe de mim querer causar emprego. Perdi a amizade com o Brian aqui. Outra que é uma comprinha de 12, 13 reais, fica brava por bobeira. Ah, 13, 14 mil. Salva a vida. 10 vezes vindo. Tá escrito no boteco lá. Se a mulher ligar por 50, nós falamos que tá. Se a mulher insistir, por 100, nós fala que tá. Mas se ela der 150, nós entrega. Mas, falando sério agora, como tá caro as peças? Tudo que eu falo assim, tudo que é legal pro teu carro, você quer comprar uma alavanca, me engane, não acompanha, é muito caro. Infelizmente, o negócio que eu. O que aconteceu? Acompanha o. O negócio é muito. Eu comprei uma alavanca de engane rápido, achei o preço. Massa, tempo. Não, quando a gente trocou aí, foi? Eu tenho no posto, cheguei lá. 40 minutos de programa já. Massa. Foi um 18. No dia no outro cara, entregou. Nós trocamos do cabo do Wi-Fi. E nós não se atentamos a saber da onde que era. Da onde era fábrica, né? Da onde que era fábrica. Como é que é o nome da alavanca lá? É. Alavanca. Alavanca, né? Não é. Alavanca? Pode falar o nome aqui pra. Pode falar. Eu não me lembro o nome da casa, é R$15 aqui. Aí resolve. Então. Ah, você tem aí, né? Não sabe? É que eu só não tenho as peças aqui, ó. Não sei, cara. Às vezes também, não sei se interesse da pessoa ou não, mas se divulgasse, né? Mas. Eu comprei no Mercado Livre, achei que tava comprando lá da Caixa Preta, né? R$15 a fala. Viu? Vou dar um abraço pro Fernando Brandini, que comentou na live. Ô, oh, Fernando, esse Fernando é cantado. Alpino 4? É, direto Alpino 4. É, esse já veio pra dar na live, esse fica louco. Principalmente, vamos ver o então. Ele olha lá que é o.
cara encosta na bunda e já ó, o olho dele é só cifrão, só menino. Agora esse Fernando aí a gente pouco. Parceiro, esse parceiro, ó. Às vezes tem um zebra já que viaja na estrada aí, ele é gerente do Postal Pino 4 lá. E liga pra ele madrugada, se for o bicho quebra, alto cara. Não consegue um combustível mais barato? Não consegue fazer um. Mas não deu boa, não. Tem que na primeira. Tem que incentivar e comprar um carro velho. Melhor incentivar, cara, mas a mulher dele é. É, feroz. É pior que as duas, mas não deixa de comprar. É pior que as duas. Ela não é consciente de chegar sem menos que ela. Tem que fazer igual o Vince, compra sem ela saber. E é porque ela não conversa, porque se fosse por ele. A mulher sempre é o perdão, né? Ô, Luciano da Adega, boa noite, meu amigo. Ei, Luciano. Ah, Luciano, patrocina nós, vamos achar a sua. Melhor adega de vender, já com piranha. Vendeu todas as minhas bolachas, pai. Ei! Patrocina nós, meu amigo. Um abraço pro meu amigo William. Convidou para estar aqui hoje? O Paulo Louco? Ah, o Paulo Louco? Paulo Louco, Louco. Louco. Um abraço. Não, semana passada chamaram aqui. Ei, Paulão! Ele errou, meu nome é William. Só cara. Mas não, mas estava tudo no script, né? Tava tudo na pauta. Não, não foi erro, hein? Isso aí estava tudo programado. Imagina. Agora tem que ter os programas, né, mano? Agora nós vamos passar uma dica aí. Espera que deu um pau no computador. Agora nós não vamos fazer nada. Não vai, não vai, porque não tem o técnico. Valeu, Marcelo. Gente, não. Vai, não, não, não. A dica do extintor? Algum... É, extintor? É isso, isso. Agora nós vamos passar uma dica aí do extintor aí, do novo resolução do Contran. Então a gente vai passar uma dicazinha aí pra vocês. Vai falando, vai falando. Vamos agradecer aí primeiro a presença aí do André. Eu que agradeço a oportunidade. Desculpa por tudo, André. Brincadeira. Não, mas tá maravilhoso, cara. Olha. Fala. Já entramos todos no seu canal. Aí, fala o YouTube aí para o pessoal seguir aí. Onde o YouTube tá? Fusca do Pini. O Ed Navio. Se inscreve lá. Segue lá pela. Dicas de Fusca, de carros antigos, com histórias improvisadas. E hoje aqui, essa galera, gente fina aqui, o William falou, ó, vai lá que o pessoal é piadista. E mentiroso! O pessoal é gente fina, é legal, vai lá que você vai gostar de conhecer eles. E gostei. Obrigado pela... E vai estar aqui mais vezes. Mas, inclusive, do Megão, estamos lá na pista, se quiser comparecer domingo aí. Ah, é mesmo? Domingo vai ter um encontro aí, do pessoal aí. Tem uma festa na igreja aí. Você está convidando a participar. É aqui no sítio, né? É aqui no sítio, aqui no sítio. Posso gravar um vídeo pro meu canal? Pode, pode, tá. É, comunidade Santa Rita de Cássia. É. Então tá. Festa, churrasco e chopp. Show de bola final. Tá por aí, tá. Cavalinho de pau. E nós, nego pulando tanque, peixe. Jet ski. Jet ski. Não, jet ski não. Jet ski é problema. Vamos lá, ligou o notebook na tomada? O Léo, esse é o nosso William Bonner. Ah, vai sair da rua. Muito bom.